tem se destacado, o agronegócio. No ano passado, ele respondeu por 70% do resultado do crescimento do PIB, que foi 1%. Foi a maior participação em 13 anos, segundo a Confederação da Agricultura e Pecuária, CNA. E na esteira desse desempenho, cidade se conecta ao campo em busca de inovação e oportunidades. Acompanhe. O agricultor é quem mais sabe do que a fazenda precisa. Para produzir alimento, energia, tem que ter tecnologia e inovação. Ferramentas que muitas vezes são produzidas na cidade grande, inclusive por gente que nem precisou ir ao campo para isso. Tanto eu como toda a nossa equipe, a gente cresceu na cidade, sem ter muito contato com o campo mesmo. A gente surgiu como uma empresa de meteorologia para atender vários setores, né? Mas desde o começo, a agricultura sempre já chamava atenção. A gente viu que tinha uma carência de serviços de meteorologia, de qualidade e voltados para esse setor, né? Hoje em dia, o produtor ele faz a aplicação dos produtos químicos, né, de fertilizantes e defensivos, e geralmente ele precisa de um período de tempo seco para esse produto fixar, fazer a proteção, né? E se chove nesse intervalo, ele acaba perdendo ou ele inteiro ou perde a produtividade e a eficiência do produto. E é isso que a gente consegue alertar ele para ele conseguir parar, suspender as atividades ou se ele pode prosseguir. A gente consegue ver nessa tela onde tem tempestade. Essas fazendas aqui que a gente está monitorando, elas estão bem próximas de uma tempestade. Então a gente já viu um alerta para eles, eles já sabem que tem um risco alto de chuva para eles poderem tomar as decisões, para aplicações e tal. A gente usa diversas fontes de dados, satélite, radar, estações meteorológicas que estão espalhadas pelo país. A meteorologia gera muito valor, né, para o agricultor. E é uma coisa que está muito distante deles ainda, né? Então é muito legal que a tecnologia vem para acabar com essa distância, né? Trazer para perto deles a informação que interessa para eles, né? Já o seu Francisco tem mais de 40 anos de agronegócio, boa parte desse tempo dedicada a fazer a ponte entre produtores e compradores. Foi aí que ele resolveu inovar e criou um marketplace. A gente traduziu aqui para o mercado digital exatamente tudo que acontece nas mesas de comercialização. Podemos colocar milhares de players, de usuários e produtores nesse ambiente. Você vê nesse momento aqui, nós temos aqui 3.746 negócios em andamento nesse momento. A plataforma está aberta do pequeno, do menor produtor até o grande importador. Sobretudo para o pequeno produtor, para a agricultura familiar, é de grande utilidade porque você tem a visibilidade dos potenciais compradores para o seu produto e vice-versa, alguém que queira comprar para o vendedor. Trazer o mercado para a digitalização é ser mais moderno, é ser mais útil, é ser mais abrangente. Para falar sobre inovação e empreendedorismo no agronegócio, recebemos aqui em nossos estúdios a Mariana Vasconcelos, presidente e cofundadora da AgroSmart, e o Alan Leite, presidente da aceleradora Startup Farm. Boa noite aos dois. E eu começo contigo, Alan. Você tem uma aceleradora. Esse ano já está tendo melhores resultados, lembrando que ano passado o agronegócio aí foi um destaque, respondeu, como eu falei, a 70% dentro do 1% que o país cresceu. Perfeito. A gente consegue medir o resultado de uma aceleradora através da performance do portfólio das startups que ela acelerou e investiu. No nosso caso, a gente consegue ver sim esse mercado aquecido, quando se trata do mercado de soluções para o agronegócio, através dessas startups. Então, a gente tem algumas startups que operam no mercado agrícola do Brasil, a Grão Direto, a Bart Digital, a própria Oráculo, que acabou de aparecer no VT, a Nagro, e a gente percebe que eles estão conseguindo avançar com grande velocidade, tendo muita abertura do setor para adotar essas soluções, e ao mesmo tempo a gente percebe o humor de investidores querendo aportar mais capital nesses negócios. Então, sim, o setor, considerando startups, está bem aquecido esse ano. E considerando startups, parece que é o segundo maior setor com mais startups, são 500 startups de agronegócio, Mariana. E você sente que ainda tem muito espaço? Como que tem sido a aceitação? Você tem uma startup de sucesso. Como tem sido esse movimento para os pequenos?
Eu acho que tem muita aceitação. A gente tem um produtor que tem um perfil de gostar de tecnologia, está acostumado a desenvolver coisas dentro de casa, por ter uma característica de clima tropical. Então, a busca é muito grande e a gente tem tudo no Brasil para criar startups de tecnologia de classe mundial no agronegócio. E, Alan, o Brasil, para muitos, tem a vocação do agronegócio. Independentemente disso, o histórico mostra que o agronegócio sempre foi importante. Você acha que a economia podia juntar mais a vocação histórica com um aporte do governo, tecnologia ou alguma medida nesse sentido? E se sim, qual? Perfeito. Eu acho que o governo está atento, sim, a melhorar esse ambiente de negócio inovador como um todo. A gente tem muitos desafios quando se trata de Brasil, porém, o governo em diferentes esferas está aberto, está ouvindo essa pauta. A gente hoje discute, por exemplo, a criação de um marco regulatório das startups, para a gente conseguir definir com mais clareza o que é uma startup efetivamente e, a partir disso, criar políticas públicas, criar fundos de investimento voltados para o setor. Então, o governo está atento, acho que é um ano de campanha, por exemplo, Sim. Acho que essas pautas devem ser colocadas, né, para a próxima gestão. E a vocação, como você disse, é a âncora da economia há muito tempo. E a gente vê em vários países, o Chile, por exemplo, como motiva a inovação. A gente ainda faz pouco no Brasil, não estou falando de agronegócio em geral, mas por falar em agronegócio, a perspectiva continua positiva, mas tem muitos desafios para superar. Segundo o economista Miguel Daúde, que deu uma entrevista, olha só o que ele falou. Hoje, a agropecuária brasileira vem sendo o destaque da nossa economia, vem sendo o carro-chefe. Nos últimos anos, foi o único setor que cresceu, inovou e trouxe dólares para o Brasil. Por quê? Porque há, sem dúvida nenhuma, uma demanda por alimentos no mundo e o Brasil soube responder imediatamente à oferta desta demanda. Nós tivemos, no passado recente, uma onda, estamos tendo, de startups, empresas que estão sendo gerenciadas para a questão de clima, para a questão de análise de grãos, para a questão mesmo de logística, qualidade de semente, a quantidade de adubo que você coloca, que seria, no caso, agricultura de precisão. Então, esse conjunto de inovação acabou trazendo, né, para o agronegócio brasileiro uma situação mais confortável. Tudo isso evoluiu. O que não evoluiu? A internet no campo. Ainda a internet no campo, ela é bem deficiente. O governo deve lançar em breve um satélite, já existe esse satélite, que vai acabar lançando essa internet em todo o território nacional, o que vai ajudar muito. Quais os setores do agronegócio que precisam desta inovação e tecnologia? Agricultura familiar. Agricultura familiar, temos aí em torno de 4 milhões de pequenas propriedades que ainda vêm lutando pela sobrevivência com muita dificuldade em função dos entraves burocráticos e logística que o país tem. Talvez, em breve, os produtores familiares poderão se valer, né, das inovações e, com isso, enfrentar esses desafios que o Brasil tem.